Nova distribuição e o Mighty Arts. Destino Lua. Com John Archer, Warner Anderson, Tom Powers, Dick Wesson, Aaron O'Brien Moore. Senhoras e senhores, este convite é para ficarem conosco hoje. Isso é uma honra. Pelo menos eu ainda estou vivo para ver isso. Não vá partir o pescoço. Quero que ele volte com a resposta que eu preciso. 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fogo! Talvez haja mais explosões. O que houve, John? O que saiu errado? Eu não sei. Não sei. Não poderia ser falha do projeto aeronáutico? Não, foi o motor. Por quê? Depois de 4 anos de testes em terra, parece impossível, mas só posso pensar em uma coisa. O quê? Alguém mexeu. Sabotagem? Isso é para o serviço secreto descobrir. Acha que você não descobre? Claro que não. Acha que este fracasso tornará fácil obter novas verbas? Coisas assim indicam cortes nos gastos militares, rapaz. As pesquisas voltarão ao laboratório. Também voltarei. Não vou desistir. Primeiro vou voltar para minha mulher e para os meus filhos. Aparar a grama, consertar as torneiras, pintar as cercas. Ler algumas novelas policiais na banheira. E depois enfrentar os problemas que abandonei nestes últimos 3 anos. Desistindo? Certamente é terrível estar num lugar a cerca de 1.000 milhas do oceano. E quanto à nomeação que recebi antes do lançamento general, sinto muito. Sinto mesmo sobre tudo o que ocorreu. Em alguns anos de trabalho, o máximo que consegui dar-lhe foi o lixo mais caro da história.
O general Freire está aqui. Ótimo, faça-o entrar. Não esqueça de lavar atrás das orelhas. Como vai, general? Em grande forma. Voei num dos seus aviões. Ótimo avião, Jim. Muito bom. Aham. Quando começa a elogiar, você quer alguma coisa. É difícil ver você, Jim. Não vejo você há 2 anos. Pedi alguma coisa a última vez que o vi? É claro que sim. Você quer chorar as mágoas porque o foguete de Cambridge falhou. Mesmo assim, gostei de vê-lo. Não perco meu tempo lamentando o que passou. E da maneira como me contou. Aspas. O foguete vai ser abandonado. Se qualquer outra potência chegar ao espaço antes de nós, não seremos mais os Estados Unidos, seremos o mundo desunido, etc, etc. Aspas. É verdade hoje em dia. É, pode ser, mas falemos de algo mais prático. Explodiu, não foi? Explodiu mesmo, Jim? Ou foi destruído? Destruído? Por que me pergunta? O serviço secreto já sabe, não? Ele sabe. Qual é a oferta, general? Eu vou lhe dizer. Espere um pouco. Vocês pensaram em mim. Você é o homem dos foguetes. Tornou-se um batalhador até fora do serviço e continua lutando. Finalmente pegaram o projeto Cambridge e agora seguem no rumo do espaço desconhecido. Eu devo abandonar o laboratório? Eu gosto do senhor, general, mas sou apenas um industrial e não faço parte da defesa. A resposta é não. Então, não e não. Apague o seu charuto e vamos almoçar. Você disse que é somente um industrial. Por isso vim ver... Olha, general, construir satélites artificiais é um negócio difícil. Eu não posso financiar um desses... Não lhe peço para construir o satélite. Carbet gastou 4 anos no projeto. Aquele foguete podia e deveria ter feito tudo o que nós esperávamos. Não há tempo nem necessidade de repetir essa experiência. Aonde pretende ir? A Lua. É mesmo? Fantástico. Não me diga. Estou lhe dizendo. O próximo foguete que fizermos irá até a Lua. Vamos almoçar. Fala, Sérgio. Não pode ser. É fantástico demais. A Lua é impossível. Mesmo com motores a energia atômica? Com um potencial de exaustão de 30 mil pés por segundo? E puxo de 3 milhões de libras? Até mesmo um motor de energia atômica pura tem uso limitado e nem se projetou ainda um módulo. Carvalho passou os últimos 2 anos estudando isso. Não somente projetou, como testou. O modelo do teste funcionou durante 1 hora e 33 minutos antes de explodir. Isso é incrível. Eu vi, Jim. Puxa vida, general. E o governo não fez nada a respeito? Isso demora. O governo está concedendo verba para isso. Precisamos do foguete por estes dias. Se não estiver pronto, o governo fará o trabalho e virão falar com você. A indústria privada para que o faça. O governo sempre faz isso quando está num aperto e precisa. Desta vez, achei que estaríamos prontos para receber do governo. Planejamento não é exclusividade militar. E quanto ao dinheiro? Nosso problema é a produção, por isso vim falar a você. Você é um homem de produção. O problema agora é de pesquisa. Projeto, materiais especiais, procura de recursos, mão de obra especializada, engenheiros capacitados, capacidade industrial. Nenhuma companhia sozinha poderia isso, possivelmente. Mas a indústria americana reunida, capitaneada por Jim Barnes, poderia pôr um foguete na Lua dentro de 1 ano. Hein? O que diz, Jim? Vamos almoçar? Ou vamos à Lua? A Lua, hein? Esta é a sala de controle. Todo o espaço inferior carrega combustível, a massa de reação. Água transformada em vapor seco pela energia atômica que expele o jato. Aqui temos a blindagem que protege a tripulação da radioatividade. Aqui está a parte de trás dos tanques de água que faz a nave girar quando desejado. Admito, senhores, que este empreendimento me agrada. Sempre fui atraído pela, como diria, pelos meios progressivos de transporte.
Sou, às vezes, chamado de fóssil abominável. Gostaria de opinar nessa confusão toda que não há no mundo nada mais importante do que manter-se de pé. Disseram-me que pode, Sr. Ford. Honestamente, eu sei que não sou leigo no assunto. Os seus cientistas fizeram bimotores e tivemos que passar para os quadrimotores. Depois eles se foram e vocês passaram para os jatos. Agora tem de procurar algo mais. Algo que vá mais alto e mais depressa do que tudo o que jamais existiu. Não é suficiente. Então, achou algo assim? Mas antes de segui-lo, vai ter que dizer-nos o que é que há. O que é que há? Se faz sentido, eu não sei. Eu quero fazer isso porque nunca foi feito antes. Por que, eu não sei. É pesquisa, é pioneirismo. O que é a Lua? Outro Polo Norte? Outro Polo Sul? Nosso único satélite, nosso vizinho mais próximo do céu. Por que fazê-lo, Jim? Saberei quando chegar lá e lhe conto na volta. Eu não quero perder essa oportunidade. Eu entendo o seu ponto de vista, Jim, mas há muitos outros aqui que não concordam, nem mesmo entendem. Eu preciso ver a equipe e formar. Bom, senhores, tomem seus lugares. Senhores? Senhores? Senhoras e senhores, podem prestar atenção? Vão ver agora o último filme feito para esta noite. Temos aqui um dos mais conhecidos atores de Hollywood para vocês. Pronto, Sam? Os homens são gozados. Sempre pensaram mandar um foguete à Lua. Ridículo! Coisa de história em quadrinhos. Coisa de história em quadrinhos, hein? Mas as revistas não pensam assim. Nem o Look, nem o Pic, nem o Colliers, nem as colunas e nem os grandes jornais diários. Não vai subir e nem descer. Não tem hélice. Os foguetes não usam hélices, eles têm jatos. Pode ser. Mas não vão até a Lua. É óbvio que você não sabe nada sobre foguetes. Agora vamos fingir que seu guarda-chuva é uma espingarda. A carga que saiu pelo cano deu um impulso igual em direção à culatra. Aposto que não acontece de novo, nem em 100 vezes. Atire para o chão diversas vezes numa frequência rápida e veja o que acontece. Esse princípio se aplica aos foguetes. É o mesmo coice dos tiros de espingarda que impulsiona o foguete para cima. A propósito, este retrocesso é bem independente do ar em volta do foguete. Funciona do mesmo modo na banheira, no espaço exterior ou no quarto. A Lua é mais fácil de atingir do que vocês imaginam. Ah, sim, é claro. É uma viagem de somente 40 mil milhas. Tem que viajar essa distância toda e carregar combustível para poder voar. Combustível não é problema, fica pau. Os motores não precisam funcionar o tempo todo. Só o tempo suficiente para você sair da sua da força de gravidade da Terra. E a continuação, você vai para onde quiser. Entre e farei uma demonstração. Tire-me daqui, socorro! Na partida, a força do impulso do jato deverá ser bastante para contrabalançar a força da gravidade terrestre. Uma vez fora da atmosfera, o foguete simplesmente vai em frente, não encontrando resistência que lhe reduza a velocidade. O foguete não parece estar se movendo muito, mas a grande velocidade, ou velocidade de fuga, como nós a chamamos, é de cerca de 7 milhas por segundo. Ele continua pelo espaço exterior na direção em que foi lançado. Agora, ao aproximar-se da Lua, o campo gravitacional do planeta começa a atraí-lo em sua direção. Não posso ouvi-lo, Pica-Pau. Não há ar, lembra-se. Ligue o seu ar. Não há freio nessa coisa. Eu vou bater.
O que que eu faço? Muito simples, basta inverter jatos. E onde estão as armas? Não adianta, a lua não tem ar. Só agora você me diz? Vire o foguete ao contrário. Use o princípio do retrocesso para reduzir a velocidade e pousar suavemente com a cauda. Conseguiremos? Como vamos voltar para casa nessa coisa? Disparar um foguete da Lua para a Terra é muito mais fácil do que da Terra para a Lua, porque é uma descida quase que todo o percurso. Um foguete VZ poderia fazê-lo hoje. Na viagem de volta, usam-se as asas para planar. E por questão de economia, termina-se o pouso desta maneira. Estamos de volta. Esta viagem foi ótima. Aqui estão seus dois dólares. Bem, onde é que começamos a construir? Bem, senhores, quando começaremos a construir? Examinaram o modelo e viram um filme. Espero agora que tenhamos conseguido vencer um pouco do seu ceticismo inicial. Senhor Barnes, o senhor acha que o governo vai investir milhões num projeto para chegar à Lua? É um bocado de dinheiro. Nem no Texas haveria, se soubesse quanto. Simplesmente não temos escolha. Se quisermos continuar nesse negócio, temos que construir a nave. Você disse temos que construir, Jim? Foi o que eu disse. Se custa tanto dinheiro, por que o governo não faz? Esta é a razão. Os melhores cérebros em motores, talentos e mão de obra especializada e o pessoal necessário ao projeto não trabalham para o governo. Nem podem ser mobilizados pelo governo em tempo de paz sem alguma demora. Somente a indústria americana pode fazer esse trabalho. E a indústria americana deve começar a trabalhar agora, como fizemos na última guerra. Sim, mas o governo pagou a conta. E vão pagar esta conta também. Foi acertado, sabem disso. Se falharmos, será um fracasso colossal. Portanto, não podemos falhar. Não só é esta a maior aventura que espera a humanidade, mas também é o maior desafio já feito à indústria americana. E o General Fair vai nos dizer por quê. A razão é muito simples. Não somos os únicos a saber que a Lua pode ser alcançada. Não somos os únicos que planejamos ir lá. A corrida começou. E é melhor vencê-la. Porque não existe em absoluto um meio de impedir um ataque do espaço exterior. O primeiro país que usar a Lua como base de mísseis controlará a Terra. Este, senhores, é o fato militar mais importante deste século. Senhores, não vejo necessidade de mais discussões. É nosso trabalho. Bem, tudo o que tenho a dizer é temos de fazê-lo no Texas. É o único estado grande, bastante para aguentar. Aumentar a velocidade inicial até 0,06 de milha por segundo, poderá fazer a viagem em 2 dias em vez de 4. Terei que computar o que isso significa em massa de reação. Verifiquei. Isso indica muitas libras de reação de massa. Tente falar com ele. Exatamente como deveria ser um visor. Agora só falta testá-lo. Acho que Jim deverá testá-lo hoje à tarde. Só falta um detalhe, Charles. Para que serve isso? Todos os apetrechos foram feitos em padrões coloridos. Por quê? Para identificação. Usaremos estas 4 cores para que os 4 membros da tripulação não se percam uns dos outros. A paisagem lunar é muito monótona e estas cores brilhantes nos darão boa visibilidade. É, talvez tenha razão e ninguém se importe em parecer uma bola de gás. Thank you.
Brother. O que é que você quer? Já deu uma olhada daqui de cima? Não, eu não gosto de lugares altos. Por quê? Já estamos a caminho da Lua. Se o resto do caminho for fácil assim? Não me preocuparia com isso. Como assim? A quem você pensa que engana? Isto está tão perto da Lua quanto um gato vadio. Nunca me senti tão tolo em minha vida como desde que comecei isto. Vocês me mostram seus belos planos, os instrumentos para levar esta nave até a Lua. Eu ajudo a construí-los, nós os instalamos, você me ensina como funcionam e aí eu digo que sim, que entendo, acredito nas minhas palavras. Mas ninguém sabe como este foguete funciona. Esta nave vai custar todo o dinheiro de Austin e vai ser um fiasco no fim das contas não subir. O que é uma cólica. Daí passa, sabe? Comeu maçãs verdes? Não, nunca provei, não. Olá, doutor. Alô, Jim. General. Tentei falar antes que saísse de Washington. Ok, alguma coisa está errada? Não é sobre o motor, é? Não sei ainda, mas gostaria que ouvissem isto. Fui incumbido de informar-lhes que os testes efetuados no motor de energia atômica com vistas à construção de uma espaçonave foram lamentavelmente recusados. Recusados? É a opinião da comissão que um possível perigo exista caso o motor falhe estruturalmente e a dispersão de matérias radioativas resultante nas imediações da área de teste. Já lhes dissemos mil vezes que não existe perigo 20 quilômetros ao redor. Apesar de saberem que não existe risco real de uma explosão atômica, a crença neste perigo existe na mente do público e é norma da nossa comissão. Norma uma ova. Alguém está tentando arruinar tudo. Ainda tem mais. Os testes foram feitos no centro de armas espaciais localizados no Pacífico Sul. Pacífico Sul? É muito engraçado. Por que não no Polo Norte ou Pequena América? O que são os meses de atraso comparados com isso? Eles tentam proteger seus próprios pescoços. Você não pode abafar a opinião pública. Estão vendo isto? Concentração popular protesta contra foguete radioativo. É a opinião pública? É o trabalho de propaganda. É realmente uma coisa bem organizada. A produção organizada com dinheiro e cérebros. Alguém tem que consegui-los. Temos que achar alguém com um nome respeitável. Com o quê? O que quer dizer? O que vamos usar como dinheiro? Usamos o nosso até o limite. Cada dia nos causa mais atrasos. Olhe, doutor. O foguete está pronto para subir, não está? Falta um teste e ajustes mínimos. Quando haverá tempo propício? Daqui a um mês. Eu não quis saber disso. Quando haverá tempo favorável este mês? A única hora favorável é daqui a 17 horas. Eu aposto que vai dar. Partiremos daqui a 17 horas. Você está maluco? Eu vou ficar se houver mais burocracia. Espere um pouco. Não há lei contra lançar uma espaçonave. Nunca foi feito. Portanto, temos que tentar assim mesmo. Se pedirmos permissão, acharão um meio de impedirmos. Vamos partir agora, logo que pudermos. Numa nave sem testar? E como testá-lo agora? Dar trabalho a um monte de gente? É um negócio muito rápido. John, só está preocupado com o motor? Não, nem procuramos a tripulação. E nem precisa. A decolagem é toda automática. O general e eu pilotaremos a nave e você será um engenheiro. Brown sabe desde o início que controlará o rádio e o radar. E quanto ao resto? É aí que a coisa pega. O voo não estava programado para este mês. É trabalho para uma semana. Você acha que o Dr. Hastings é muito bom, não é? O melhor do mundo. Pois dê-lhe serviço. Providencie para que tenha toda a ajuda que precisar. O senhor está pronto, não está, general? Eu estou pronto. Muito bem, então estamos. Todos os heróis prontos. Não podemos falhar. Partiremos amanhã de manhã, antes do alvorecer. Temos muito o que fazer em 17 horas. Get me my home. I'd like to talk to Mrs. Cargraves. Todas as estradas bloqueadas, pois há perigo de radioatividade e a área está sendo evacuada. Não tentem chegar perto do local da nave. Pedimos ao público para não se aproximar. Vou repetir a advertência.
Não tentem aproximar-se do local da espaçonave. Correção 22.79. 22.79. 32.1. Sim? Verifique todos os locais e volte a ligar depois, certo? Edição 32.1. Verificado. 219.9. Verificado. 404.45. 404.45. Sim? O senhor Sweeney está aqui para falar com o general Fayes. Mande entrar. 4040.5.5. 21.49. O que há, Joe? É o Brown, senhor. Foi levado para o hospital. Hospital? E vai ficar bom? Ficará, depois de removerem seu apêndice. Apêndice? Ah, essa não. O que faremos? Ei, Joe! Joe! Dê uma mão no rádio e no radar, eu espero que possa. Posso. Você sabe tanto quanto o Brown. Ocupará seu lugar? Ir à Lua? Sim. O que é que a Lua tem a ver com isso? Além disso... Além disso o quê? Bem, eu tenho um encontro com uma garota muito legal amanhã. Não, obrigado. Joe! A menos que você venha conosco, eu acho que você deve... Não teremos um homem para operar o equipamento. Senhor Barnes, importa-se se eu falar um pouco? O que quer dizer? O senhor é muito esperto. O senhor, o Dr. Carvid e o general. Eu não me sinto tão bem equipado quanto o senhor, mas... Bem... O que tem em mente? Vocês estão errados. Em que sentido? É a mesma história. Não podem. Estão loucos. Imagine aquele peso todo. Não sobe uma polegada. E o que vamos botar nos tanques de combustível? Água? Vocês vão parecer um bando de palhaços. Se você acredita nisso, venha conosco. Sim, mas não quero parecer idiota. Não vai. Somos inteiramente responsáveis por tudo. Acha que não vai explodir? Não entraríamos nele se achássemos. Joe, você confia no Dr. Cabridge, em mim e no general. Não lhe pediríamos para fazer algo que não acreditássemos. Gostaria de ir? Ok. Vou sentar lá com vocês e operar os controles. Só de farra. Ótimo, Joe. Não se arrependerá. Você escolheu a coisa certa. Ok. Vocês estão falando sério, não? Isto é sério. Espere um pouco, eu preciso passar. Sinto muito, ninguém pode passar. Tem de levar-me até lá. Só tem 15 minutos até a hora da decolagem. Sinto muito, eu não pude ter as crianças, Henry. Posso dizer-lhes que não teve tempo. Você está bem? Gostaria de ir em meu lugar, senhora Cavendish. Quem eu? Oh, se pudesse. Não se preocupe, senhora. Não vamos demorar. Vamos, doutor? Um momento só. Está quase na hora. Adeus, senhora Cavendish. Tomaremos conta do seu marido. E cuide dos meninos, hein? Eles pegaram um cara no portão. Disse que tem um mandato impedindo a partida. Até o Zenagy. Joe, Joe. Há lugar para mim na nave? Você deve ficar aqui para nos trazer de volta, entendeu? Adeus. Boa sorte. Palmer, calma-te, pare, voltem aqui. Não ouvi nada do Titi.
Muito bem, Jim. Você é o comandante. Assuma. Vá para o seu posto, general. Devo admitir que tiveram mais senso que qualquer um. Será que aqui alguém está com medo? Eu estou tremendo. Estamos todos com medo nesse momento. Dê, general, posição de decolagem. Verifiquem a nave. Verificando fones e os contatos com drywells. Checando o transmissor, câmbio. Chamando o controle de tráfego, câmbio. Tráfego para foguete, câmbio. Devemos mencionar que o nome da nave é Luna, L-U-N-A, entendido? Luna, entendido. Preparativos para os disparos. Área de disparo operacional no momento, câmbio. Entendido. Espaçonave Luna chamando, câmbio. Estou fazendo preparativos para o disparo. Câmbio. Tudo bem. Prepare-se para a partida. Câmbio. Controle ok. Torre ok. Todos os postos operando. Todos os postos prontos para o disparo. Comunicações. Está tudo bem, comandante. Copiloto. Tudo ok. Checagem do piloto automático. Checagem do piloto automático. 2 pontos. Computador integrado. 47, 58, 2 minutos para a partida. Ficaremos em posição de alerta para o disparo. Em posição de alerta para o disparo. Entendido. Estamos verificando. 3483. Confere. Começa a contagem a 3.930. Contagem a 3.930. Checado. Tudo bem. Tudo bem. Entendido. Contagem a 3.930. Câmbio. Pronto, tudo certo. 30 segundos começando. Atenção. 30 segundos. 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, fogo!
acontecendo? O que há? Toma, Joe. É a pressão da subida, Holmes. Não se preocupe, isso passará logo, Joe. Não consigo aguentar. Não consigo. Espere. Estamos caindo. Está tudo bem, Joe. Estamos nivelando. Só isso. Nivelando? Muito óbvio. Mas onde nós estamos? Quer dizer que essa coisa está voando? Nós não, senhor, não. Eu não. Ninguém vai me atirar nessa confusão. Não discutam comigo aqui. Levem-me de volta. Eu não quero mais ir para a Lua. Eu só queria dar uma olhada. Eu estou doente. Não é nada, não é nada. Aguente firme. O que aconteceu comigo? Você está bem. É que tudo está correndo na mesma velocidade. Qualquer coisa solta, flutua apenas. Vá para baixo. Vá lá para baixo. E quanto ao meu estômago? Está todo para cima. Puxa vida. Estou maleado. Você não está mareado, está enjoado. Estou enjoado também. Tome um destes. Ajeitará seu estômago. Não posso engolir. Não desce. Levará tempo para conseguir sem a ajuda da gravidade. Você consegue. General, como se sente? Tem uma dessas pílulas? Estou com uma porção delas. Verei se engulo melhor do que Sweeney. Só sei de uma coisa. Se a pílula falhar, viagens espaciais não irão agradar. Puxa. Pense na condição do meu estômago.
Aqui, general. Obrigado. Verifique os controles. Devemos ter resultados. Como se sente agora? Do mesmo modo quando fumei meu primeiro cigarro. É, ficará bom no minuto. Ponha isso e tente falar com o Dry Wells. Espaçonave Luna chamando Dry Wells. Espaçonave Luna chamando Dry Wells. Câmbio. Dry Wells, mal posso acreditar. Vocês decolaram certinho de acordo com os planos. Estamos seguindo vocês pelo radar. Estamos verificando instrumentos até a área limite. Manteremos contato até onde pudermos. Boa sorte. Câmbio. Bem, obrigado, Dry Wells. Entendido. É, doutor, general, podem vir aqui um momento? Venham ver isto. Puxa, não é espantoso? Pensei já ter visto tudo. Olhe só para aquelas cidades. É Los Angeles ou São Francisco? Claro que é Los Angeles. Lá está Nova York. Pode ver o Brooklyn? Claro, lá está ele. I wonder who's pitching. General. Quero testar o radar, mestre. Parece que a antena está enguiçada. Enguiçada? Eu não entendo. Ela estava ótima quando a lubrifiquei. Lubrificou? Não admira que enguiçasse. Está exposta ao congelamento do espaço. Você devia saber disso, Sweeney. Por quê? Eu não sou cientista. Está descrito nas instruções de montagem da espaçonave. Muito bem, muito bem. Parem com isso. Algo deve ser feito. O radar tem que ser consertado. Viajar às cegas vai ser o nosso fim. Quem vai consertar o doutor? Alguém tem que lá fora soltar a antena. Lá fora? Quer dizer, fora da nave? Só pode ser feito assim. E se a gente se perder? Não pode acontecer isso. Lá fora terá a mesma velocidade e trajetória da nave, movendo-se junto com ela. O pior que pode ocorrer é afastar-se de lado. Se está preocupado, use seu cinto de segurança. E deve ser feito. Vamos lá. Não, Jim, eu irei. Quero inspecionar as paredes do foguete para ver se a decolagem as danificou. Está bem, eu acompanho, certo? Eu também. Se vocês dois vão, eu vou também. General, o senhor vem? Não, não sou nem um pouco curioso. Divirtam-se vocês, rapazes. Eu ficarei aqui escrevendo. Gostaria de esganá-lo, Sweeney. Pronto para sair? Não vou conseguir respirar com isto. Não conseguirá respirar sem ele. Olha o seu tubo de ar. Esquece que lá fora não há ar. Há muito espaço para ele.
ligando o rádio. Cheque instrumentos e ar. Velocidade da nave, não vai cair. Vamos indo. Estamos indo para lá, John. Estamos aos metros de você.
você. Podemos pegá-lo com um pouco de sorte. Fique calmo, tente se mexer. Não posso me mexer. Vá pelo lado. Mantenha calma, Doc. Já podemos ver você. Jim, Joe, devemos tentar pegá-lo. Temos que pegá-lo. Eu estou indo. Pronto, doutor. Vamos jogar numa corda. Atenção, Doc. Aí vai ela. Deixe pegar. Puxa, não deu para pegar. Tentaremos de novo. Tentaremos de novo. General. General, pode me ouvir? Traga para fora o bujão de oxigênio. Vamos entrar, já vamos. Indo de ré, se a direção estiver boa, acione o jato de freagem. Lá vamos nós.
conforme previsto. Ótimo. Navegador. Altitude 108 mil. Funcionando como previsto. Entendido. Temos de reduzir ou nunca chegaremos lá. Parece sim, porque estamos bem próximos da descida. Olha, eu acabo de decidir. Eu não quero ir mais lá. Vamos voltar para casa. Para com isso, Joe. Você vai voltar para lá. Você foi quem pediu. E quanto aos manuais? Muito bem. Puxa vida, não se pode descer ali. Seremos arrebentados. Pare com isso. Vamos descer naquela planície ali embaixo. Eu vou cortar o avanço. Fiquem preparados. Desaceleração. Você errou, Jim. Eu sei, eu vou tentar. Mantenha firme, Jim. Dê empuxo lateral. É muito tarde. Vamos descer nos próximos segundos ou não voltaremos. Vamos queimar as reservas de combustível. Ligado. Automático ligado, descendo. Certo. Checando. WE, 830 pés. Certo. A 830. Certo. Cortar a 870. 870, certo. Altímetro, ok? Acho que consigo. 860, correção. 860. Descendo bem. Todos prontos para a descida. Descemos na Lua. Pode desligar os motores. Ok. Boa descida, Jim. Foi horrível, você sabe. Quero dizer que chegamos. Perdi massa de reação necessária para a volta. Se voltarmos. Pense nisso depois. Acabamos de chegar aqui. Na Lua. Jim, Doc. Estamos na Lua. Estamos vivos. Nossa mãe, general, quando disseram outra vez que se pode chegar à Lua, eu vou acreditar. Eu esperei muito por isso, Doc. Toda a minha vida. Sweeney, que tal contar para a gente de Washington? Pode apostar que eles vão gostar. Olha só as frases. Nave espacial navegando pelo espaço sideral. Doc, Jim, vocês vão descer? Põe isso lá. É algo que guardo comigo há muito tempo. Não, não. Acho que devíamos ir todos juntos. Bobagem. Vocês dois fizeram isso possível. Nave Luna chamando Washington. Vamos lá, Doc. Nave Luna chamando Washington. Câmbio. Vamos pegar os trajes. Thank you.
nome dos Estados Unidos da América. Eu tomo posse deste planeta em favor e em benefício de toda a humanidade. Dr. Kerry, Sr. Barnes. Sim? Estou em contato com Austin. Há uma agitação terrível sobre o voo. Formaram uma cadeia de notícias nacional. Querem entrevistar o senhor e o Sr. Barnes. Eu liguei seu receptor no sistema e o nosso rádio. Poderá conversar diretamente com eles. Está bem. Faça a ligação. Alô? Alô da Lua? Fala Clarence Dorskin, direto de Nova York. O povo da Terra deseja agradecê-los pelo objetivo alcançado. Obrigado. Obrigado. Desejo explicar que a demora de minha voz chegar à Lua é devido à distância. Demora 3 segundos a velocidade da luz para que uma onda de rádio vá da Terra à Lua. Sr. Barnes, pode dizer-nos onde desceram? Os astrônomos de Monte Palomar dizem que podem vê-los com a ajuda do seu telescópio. Descemos na cratera Ópolis, que fica na parte superior esquerda da Lua, vista da América do Norte. O Dr. Coveridge está aí? Sim. Pode dar-nos suas primeiras impressões sobre a Lua, Dr. Coveridge? Eu vou tentar. A primeira impressão é de coisa deserta e desolada e de silêncio. E como não existe o ar, o único som que ouvimos é o de nossos rádios. O céu é negro como veludo e coalhado pelas mais brilhantes estrelas que alguém jamais sonhou. Suspensa sobre as montanhas ao longe, posso ver nosso planeta Terra, muito maior que a Lua na época do verão. Vejo a maior parte do hemisfério ocidental. E também posso ver o que está quase amanhecendo em São Francisco. Aqui já é de tarde. E permanecerá tarde por alguns dias mais. Agora talvez Jim Barnes queira dizer algo. A guisa de informação, eu posso reportar o instante em que ele pisou na Lua. O Dr. Coveridge tomou posse em nome dos Estados Unidos para benefício de toda a humanidade. Esta é uma notícia maravilhosa para o povo da Terra. Obrigado. A estação naval NAA de Washington ficará de prontidão 24 horas por dia para dar cobertura. Bom dia e boa sorte. Entendido. Acostumar a isto. Deve pesar uns 300 quilos. Na Terra, sim. Provavelmente aqui pesa um sexto do seu peso. Eu quero dizer, tudo aqui pesa 6 vezes menos. Sei disso, mas não posso acreditar. General, olhe! Sim, pare com isso. Qual é o problema? Eu posso fazer isso lá em casa como um aprumado. Está bem, Joe. Temos muito o que fazer e muito pouco tempo para ficar brincando. Bem, vamos voltar para o trabalho. Vou ajudá-lo com as fotos astronômicas, Doc, mas agora eu não posso. Eu tenho que ligar para a Terra e dar alguns cálculos do projeto ao pessoal de lá. Bem, acho que terei tempo de esperar por você. Joe, você o ajuda. Vou usar o rádio. Joe vai me ajudar na pesquisa mineralógica. Acho que se arranja sem ele. Quero o contador Geiger. Mas não se afaste da nave. Essa é uma ordem para todo mundo. Está bem, comandante. Eu ajudo o senhor depois, general. Quero ver o que há para ver. Eu não creio que fiquemos por aqui muito mais tempo mesmo. Sabe por quê? Sim. Não há cerveja, nem garotas, nem beisebol. Isso mesmo. Bem, Doc, eu vou arrumar esse negócio. Depois eu vou me juntar a vocês. Tirar uma foto minha aqui em cima, assim, ao lado da câmera. Claro, Joe. Rápido trabalho aí. Dê-me a câmera pequena.
pouco mais perto. Assim. Espere um pouco, tenho uma ideia melhor. Fique aqui. Agora vire-se. Agora levante o braço. Dobre o braço como se estivesse levantando um peso enorme. Levante a cabeça. É isso aí. Fique firme. Ótimo. Será uma foto e tanto. O que é, Doc? Você e a Terra suspendendo-a como se fosse o moderno Atlas. Puxa, isto é ótimo, Doc. Só há um problema. O que é? Ninguém vai saber que sou eu neste escafandro. Ei, doutor! Doutor! Olha aqui! Atrás do senhor! Joe, olha só o ruído. Sim, segure isso. Acho que foi uns metros para trás. Parece vir mais forte nessa direção. Ouça só isso. Não é um indício? O que é, Doc? Não sei ao certo. Estas montanhas podem ter boas jazidas. De urânio? É possível. Então a Lua pode explodir também, neste caso. Verifique a massa de reação. Ponto 8672. Alô? Repita isso. Sim, ponto 8672. Espero que possamos usar esse plano de descida. Usarei o computador. Parece que está ruim. Temos que trazê-los de volta. Situação geral. Os tanques da frente estão quase vazios. Pode livrar-se deles? Não sem desmontar a nave toda. Será difícil. Chamarei à mesma hora daqui a 24 horas. Terei suas respostas. Poderá dizer-me então quanto peso conseguir tirar da nave e eu lhe direi se há possibilidades. Ficarei na escuta daqui a 24 horas. Leve-nos de volta, só lhe peço isso. Verifiquei o tempo com ele. E então? O tempo está bom. O que há mais? De que está falando, comandante? Tudo estava ok na nave. Chequei os instrumentos, estão todos bons. Nós também, por enquanto. Eu não entendo. Tornaremos a nave mais leve. Em 24 horas, retirem tudo o que puderem e deixem aqui. Pensem somente em vocês. Hastings me dará uma resposta às 7:30 da manhã. Bem, não fiquemos apavorados até que eu fale com ele de novo. Neste meio tempo, voltem à nave e retirem tudo aquilo que não servir. Mapa de desaceleração número 4, série número 706, programa B. Número 706, programa B, checando. Está programado. Tudo que podem jogar fora? Jogamos fora tudo que podíamos antes da decolagem. Guardamos uma chave para abrir o ar e jogamos as outras fora. Comandante, eu verifico isso. Dou-lhes 15 minutos para checar isso. Darei as respostas logo que puder.
Grigori. Trinta e seis horas para quê? Para a decolagem. Estão tendo trabalho com isso. Isso significa nunca. Nave Luna. Nave Luna, Barnes falando. Eis o total. Tem que usar quase 2 tanques. Antes da decolagem, pode jogar fora o oxigênio, com exceção do suprimento de 72 horas para a volta. Antes da decolagem, deverá soltar o combustível restante. Guardem 1 quarto de água potável para a viagem e põe o resto no tanque do reator. Entendeu? Sim. Tem que livrar-se de mais 1.000 libras de peso. Outras 1.000 libras de quê? Diga-nos de quê? Está vazia. Não esperem que eu diga. Você tem a palavra. Não preciso dizer nada. Eu sei. Ninguém vai voltar. Ficarei na escuta. Você tem que achar um meio. Ei, Sweeney. Isto aqui é soldado ou o quê? É solto. Vamos trabalhar. Me deem uma ajuda. Ficar girando sem parar. Isso mesmo. Ei, comandante, é o meu radar. Não precisamos dele para descer na Terra. Voaremos visualmente. Não sabe como tivemos trabalho com o aparelho. Agora tirem tudo que tiverem nos bolsos. Isto aqui também? Tudo. Soltem a nave e depois voltem. Nada, vamos arriscar a nossa sorte. Isso é suicídio. Não tem força bastante para sair da órbita lunar. Você entende o que eu digo, não? Entendo. Mas acho que o computador não entenderia. Depois aviso, entendido. Bem, rapaz. Ele está certo. Acho que sim. Estamos presos. Eu não queria. Não queria vir. Não me culpe, Joe. Achava que não daria certo. Bem, você estava correto. Que idiota. Que grande, estúpido idiota que eu sou. Eu podia ter estourado meus miolos, pulado do Niagara Falls ou tentar achar outro meio decente de morrer. Calma, Joe. Estamos todos nisso. Isto é muito simples. O de nós fica. Claro. Eu peso 180 libras, mais do que não, o necessário. General, eu resolvo isso. Escute aqui, eu sou o mais velho, já fiz a minha parte. Eu sou o comandante da nave. Isto não tem nada a ver. Tem a ver, sim, senhor.
Eu dou as ordens da nave. Foi o combinado. Estou dando ordens agora. Jim, ninguém dá ordem. Pois sim, que não dou. Esta é a ordem. Doc, engenheiro, ele volta ao seu trabalho. O general controlará a nave na reentrada da atmosfera da Terra. Eu posso ser dispensado desta viagem também de casa, porque não tenho família e meu trabalho segue sem mim. Jim, ouça. Esta não é uma nave no mar e nem uma nave cheia de amotinados doidos. Esta foi uma tarefa conjunta. Nós três a fizemos. Não é responsabilidade de um ou de outro dar a vida. Já demonstrei que estou agradecido que construí esta nave. Estou satisfeito e estou disposto a ficar. Isso é nobre. Pura filosofia. Pare com filosofia. Eu sei que quero ficar porque sou mais velho. Vocês dois podem contar ao pessoal lá da Terra o que viram. Digo-lhes como olharam para cima e viram a Terra, toda ela exposta permanentemente e nunca se pondo neste céu lunar. Sabe o que acaba de provar, general? Você é o único de nós que deve voltar. Sim, general. Tudo isso vai terminar em algo fútil, porque não podemos ser uma simples decisão. É a minha decisão. E eu fico com ela. Capitão, olha aqui. Sossegue, Sweeney. Não se preocupe. Você vai voltar. Até agora, parece que ninguém vai voltar. Eu ia dizer que, se seus cérebros não conseguem decidir o que fazer naturalmente, devem tirar a sorte. Muito bem, sir. Não. Jim, 2-1. Que vamos usar? Não tem papel? Não. Fósforos, outra coisa qualquer. Tudo foi jogado fora. Você tem botões no macacão. Use-os. Naviluna. Naviluna. Drywells chamando Naviluna. Naviluna para Drywells, escutem. Nós estamos decidindo. Um de nós ficará na Lua. Vamos tirar a sorte. Somente por 110 libras, deve haver algo que possa deixar. Verifique o tempo. 93150, 18 minutos para a hora zero. Checado. Vamos decolar com 3 homens. Era o Joe. Onde é que ele foi? O que houve? Não vai responder. Ele correu. Exato. Não está aqui. Nem aqui. Temos que achá-lo. Naviluna! Naviluna! Ele sumiu. Estamos aqui. Fiquem alertas. Algo aconteceu. Sweeney saiu da nave. Não consigo vê-lo. Ali está ele. Agora eu consigo ver o que está fazendo ele. Sweeney! Sweeney! Sweeney, pode me ouvir? Claro que posso. Volte, Joe, volte! E morrer nessa armadilha de aço? Você não vai morrer, Joe. Você não vai. Você vai para casa. Eu vou mesmo. Adeus, pessoal. Tem lembrança das garotas, qualquer garota. Naviluna, não estou recebendo. Ele tem que voltar. Algo aconteceu, Sweeney saiu. Joe, você tem que voltar. Você vai decolar? Eu não sei. Fique na escuta, temos que pensar em algo. Joe, você tem que voltar, não faça isso. Ele quer dizer não deixar. Não pode impedir. Eu gosto desta nave, eu lhe dei um nome. Agora vai embora, não faça papel de palhaço. Dá licença. Joe, você tem que voltar. Estamos juntos nisso, se não vier, não decolaremos. Você precisa ir, ou estarei morrendo por nada. Se isto representa alguma coisa para você, estamos pedindo que não se mate, Joe. Com isso, vamos, decole, eu quero assistir. Joe! Uma nave voltando da Lua à Terra. Joe, eu acabo de me lembrar de alguma coisa. Espere um momento. O quê? A decolagem, Joe. Todos nós vamos voltar. Você ouviu todos? O que quer dizer com todos? Você só precisa fazer o que eu disser. Conseguiremos. Você não me engana. Não seja idiota. Está quase na hora. Temos menos de 15 minutos. Qual é o trato? Volte ao seu posto o mais depressa que puder. Traga sua chave de fenda, uma faca e uma lima. E espere, e traga um antidietânico no tanque, perto da luz de segurança. Eu lhe direi o resto quando chegar à comporta. Ele está vindo? Está pegando as coisas. O que vamos fazer? Qual é o plano, capitão? É este. O traje de Sweeney pesa 70 libras. O rádio pesa mais de 50. Aí está o excesso de 110 libras com pequena margem. Não podemos abrir a comporta sem o traje espacial. Não a abriremos quando ele tirar o seu traje. Mas ele pode abrir um pequeno furo entre a porta e a blindagem. Bastante grande para a linha de segurança passar. Ele amarra a ponta da linha de segurança, a linha de oxigênio, e ela fica de fora. A linha passa pelo pequeno furo. Então, devagar, Sweeney pode amarrar seu traje espacial na outra ponta da linha e subir até aqui. Aí nós descomprimimos a recâmara e abrimos a porta e pronto, está terminado. General, cuide disso. Ele deve estar na recâmara, certo? A recâmara está no indicador. Subir pressão para abrir. Vamos
Hastings! Hastings! Todos nós vamos voltar para casa. Não vamos falar mais até que haja contato visual. Eu vou jogar o rádio fora. É tudo. Adeus. Vamos embora, general. Sweeney, não fique nervoso. Ponha o capacete, vá para a recâmara, faça a descompressão, abra com porta externa. Aqui está bem. Agora vamos lá, fiquem firmes. Disparar! Minutes before takeoff time in the uninhabited desert of White Sands, New Mexico. Tell them to stand by for count off and firing. 59, 58, 57,
But to reach this dramatic moment were months of construction, checking every detail 1,000 times, and a desperate struggle to convince the skeptical, to outwit those who would stop us, to muster up courage to challenge the black, airless void of terror-stricken space. Come back to me, Charles. Please, come back. 17, 16, 15... All right, take it away! 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, fire! Stuck here. Who got me here? I didn't want to come. You can blame me, Joe. I could have blown my brains out, or gone over Niagara Falls in a barrel, or found some other decent way to die. The picture you've been reading about in every important national magazine and newspaper. Among them, Life, This Week, The New York Times, Popular Science, Seeing Stars, Popular Mechanics, Parade, The New York Daily News.